Por várias vezes eu postei meus trabalhos em grupos de design gráfico no Facebook e também no WhatsApp, e eu ouvi muita gente falar o seguinte: cara, abandona esse negócio de design porque não é pra você não, tá? E não foi uma nem duas vezes que eu ouvi críticas desse tipo, não. Eu postava uma arte de cartão de visita e o pessoal só achava defeito, não tinha uma coisa que pudesse estar certa naquela arte. E isso foi há muito tempo atrás. E cada trabalho que eu postava, pouquíssimas pessoas de fato me ajudavam com algum tipo de crítica. E falava o seguinte: olha, Adson, essa cor que você usou não tá muito boa. Tenta colocar essa cor aqui pra ver como fica. E aí, cara, eu fazia o teste, colocava a cor que me sugeriram e dava certo. E aquilo já ficava na minha cabeça. Eu entendia que tal cor não combina com tal cor, não se encaixam e acaba dando uma poluição visual. Sabe essas estratégias que quem tem mais experiência já sabe? De não usar a fonte tal em um trabalho tal e coisas desse tipo? Eu aprendi muita coisa em grupos de Facebook, com pessoas que realmente queriam ajudar e faziam uma crítica construtiva. Qual é o meu ponto de vista com relação à crítica construtiva? Você ouve muito falar sobre isso. Ah, se for fazer uma crítica, faça uma crítica construtiva. Não faça uma crítica assim, assado. Mas afinal de contas, o que é uma crítica construtiva? Na minha humilde opinião, uma crítica construtiva é aquilo que vem acompanhado de uma dica, de um ensinamento. Por exemplo, eu posto aí uma arte para redes sociais e você fala o seguinte: rapaz, tá horrível essa sua arte. Não sabe nem fazer uma arte, não sabe nem fazer direito, não sabe nem... Isso para mim é uma crítica destrutiva. Agora vai aqui um exemplo, na minha opinião, de crítica construtiva. Olha, fulano, essa arte não ficou boa não. Talvez se você mudasse isso, isso e isso, ela ficaria melhor. Olha só como muda completamente a situação. Eu critiquei, eu apontei o que eu acho que está errado com base na minha experiência, nos meus estudos, e mostrei para aquela pessoa o que ela deve fazer ou o que pelo menos ela pode fazer para melhorar aquele trabalho. Então isso para mim é uma crítica construtiva. E aí você me pergunta: tá, mas onde você quer chegar com esse vídeo? Bom, quando eu comecei, eu recebi muitas críticas destrutivas, muitas críticas de pessoas que só estavam ali de fato para desmerecer, diminuir você. Tanto que nas críticas que a maioria das pessoas faziam ao meu trabalho, eles faziam questão de falar quanto tempo eles tinham de experiência na área, eles faziam questão de falar se era formado ou não em design gráfico. Era tipo assim: eu já tenho 10 anos de profissão, me formei há 4 anos atrás, já tô há tantos anos nessa área e essa sua arte tá horrível. Sabe o que eu quero dizer? Tipo, não tem a menor lógica isso. Então, o que eu quero falar pra você é que eu ouvi muito isso no início e você também deve estar ouvindo agora, se você estiver começando, fazendo arte em cima de arte, empolgado, porque você está conseguindo, né, mexer nos programas, você está conseguindo ter algum progresso. Você olha para você há um tempo atrás, você não conseguia fazer nada, e agora você já consegue criar alguma coisa. E aí você vai todo empolgado e posta isso nas redes sociais, e o pessoal cai em cima de você, te esculhamba e tudo mais. Cara, eu vou dizer para você uma coisa. Você é que decide o que você vai fazer com esse tipo de crítica. É você que tem o poder nas suas mãos. Eu já falei isso em lives, eu já falei isso em vídeos passados, mas vale a pena repetir aqui. Você decide o que essas críticas vão fazer na sua vida, na sua carreira. Eu, por exemplo, se fosse escutar esse tipo de pessoa, eu não estaria aqui agora gravando esse vídeo para você, não teria feito serviços para grandes empresas e para outros profissionais, até mesmo da nossa área de design gráfico. Se eu fosse escutar essas palavras, provavelmente eu não teria montado minha loja, eu não teria avançado na minha carreira como designer gráfico, eu não teria saído do lugar, eu simplesmente iria me desanimar e procurar de fato uma outra coisa para me fazer. Então talvez você está começando aí agora, você está passando por isso, está encontrando dificuldade, está encontrando essas pessoas no seu caminho, fazendo críticas vagas que não tem o menor sentido, só por ter o prazer de criticar o seu trabalho, só para de alguma forma se mostrar superior, tá? Eu nem considero essas pessoas como profissionais, até porque se você tem mais experiência na área, você deve saber que não é assim que você deve tratar quem está iniciando. Concorda comigo? Então, meus amigos, se hoje você tem encontrado esse tipo de crítica no seu caminho, na sua carreira como designer gráfico, decida fazer dessas críticas o seu trampolim para melhorar ainda mais o seu trabalho.
Não desista da profissão, tá? Se você é apaixonado por design, se você gosta daquilo que você faz, não deixe que críticas vagas como essa atrapalhem o seu caminho, porque eu tenho certeza, o que está lá na frente é muito maior do que as críticas destrutivas, vagas, que tentam te parar aqui agora onde você está. E por que eu decidi gravar esse vídeo hoje? Gente, eu tenho um Facebook, né, antigo, que era... É o meu Facebook antigo, que eu administrava algumas páginas minhas, e era por esse Facebook que eu publicava os meus trabalhos. E hoje, uma dessas pessoas que me faziam críticas pesadas me procurou para desenvolver um serviço para ele. E falou o seguinte: olha, Adson, parabéns, eu vi que você realmente evoluiu, né, comparado a 5, 6 anos atrás. Eu te acompanho, eu vi a sua evolução. Cara, tem uma coisa que te deixa mais feliz do que isso? É alguém que te criticava ferozmente e falava que era para você desistir dessa área e hoje olhar para o seu trabalho e falar: realmente você cresceu, você evoluiu, você melhorou. E isso é a prova que a gente não deve desistir daquilo que a gente acredita. Se por acaso eu tivesse parado lá no início e levasse em consideração tantas coisas negativas como essa que eu ouvi, eu volto a dizer, eu não estaria aqui batendo esse papo com você aqui agora. Então, vá em frente. Se você está começando agora, está encontrando dificuldade, está encontrando resistência, estude mesmo, meta a cara nos livros, participe de workshop, adquira cursos online, se dedique realmente a essa área que você vai avançar, você vai conseguir chegar lá na frente. E aí eu peguei esse serviço hoje desse cidadão para desenvolver para ele uma arte de cartão de visita e também 3 posts para o Instagram dele. E, cara, eu fiquei muito feliz com isso, porque realmente o meu trabalho não é dos melhores. Eu não me considero um grande designer, mas eu também reconheço que muito eu evoluí de 5, 6 anos atrás para esse momento aqui agora. E é bom saber que pessoas que também faziam críticas a mim perceberam essa evolução, tá bom? Eu espero que esse vídeo, de alguma forma, encoraje você, te dê ânimo para você insistir na carreira que você decidiu seguir. E é isso. Se você não é inscrito nesse canal, considere se inscrever aqui. Eu sempre estou trazendo conteúdo desse tipo aqui no canal. Tem vídeo quase todos os dias. Praticamente todos os dias tem 1 ou 2 vídeos aqui nesse canal, tá bom? Deixa um comentário aí se você está encontrando alguma dificuldade no seu início de carreira, se você recebe muita crítica assim, de gente que fazem críticas vagas. Deixa um comentário aí embaixo. Não esqueça de compartilhar e curtir esse vídeo. Valeu? A gente se vê na próxima.